Paraisópolis, a segunda maior favela de São Paulo, mantém uma fazenda urbana de alimentos orgânicos que contribui para melhorar a alimentação dos próprios moradores. O projeto é mecanismo de acolhimento e capacitação para mulheres vítimas de violência doméstica, que aprendem a criar suas próprias hortas em casa. No coração de Paraisópolis, a Agrofavela é quase uma poesia. Recebeu o nome de Refazenda em homenagem à música de Gilberto Gil. O projeto tem quase 3 anos. A Agrofavela, ele nasce do projeto chamado Horta na Laje, que existe em Paraisópolis desde 2017. Então, nasceu nessa necessidade de levar uma alimentação saudável para as famílias de Paraisópolis. Toda a produção é revertida para a comunidade. Metade é entregue aos moradores e a outra metade segue para o projeto Mãos de Maria, que empodera mulheres pela gastronomia em Paraisópolis. A horta tem cerca de 900 metros quadrados, com colorido de encher os nossos olhos, com mais de 90 espécies de flores, frutas, legumes, temperos, hortaliças. E eu vou ter o privilégio agora de experimentar uma cenourinha que foi colhida agora pela dona Adélia. Obrigada, dona Adélia. Que dizem que tem um sabor especial, né? Acabou de Tem ser docinho. colhida. É um sabor diferente, né? Mais encorpado. O nosso processo aqui tem que ser tudo orgânico. Então, repelente tem que ser orgânico, nutriente tem que ser orgânico. Então, para ele ser totalmente orgânico, nós não podemos comprar um nutriente fora, porque ele vai vir química junto, vai vir um hormônio. A iniciativa também capacitou 140 mulheres e 7 homens para cultivo de hortaliças em casa, o que pode vir a gerar renda. A Cláudia está há 1 ano no projeto. De 15 em 15 dias participo, né, da oficina. E o que eu aprendi foi saber se alimentar melhor, né? E como eu sou presidente de rua também, então eu passo isso para as famílias. A iniciativa é do G10 Favelas, grupo de líderes das 10 maiores comunidades do Brasil. É bonito, é agradável aos olhos e é diferente. No meio da favela, quando você só olha aquele vermelhão sem reboco, você olha e também vê um verde, vê que existem possibilidades, seja em espaços que antes eram baldios, seja em cima das lajes, com o projeto Horta na Laje, que é as fazendas urbanas no teto das casas.